tô aqui, galera, no jogo. Antes de inscrever no canal, ativar o sininho das notificações. Logo entrar na mão do meu primo, que é Toy. Mano, tu fez isso com a criança, velho. Já tinha, já, meu nome. Aqui, a gente, meu primo. Para. Peraí. Olha, e ali é o computador dele, eu destruí. Bora. Mano do céu, tá muito legal. Socorro, né, velho? Eu nem tô de novo, já bagunçar. Tá bagunçando. Eu ganhei. Aqui, mano. Vai tomar teu cu, afinal, agabacha, porra, fica treinando. Chama chat dessa porra, chama chat. Bota chat. Peraí, sai daí, que não tem nem aqui. Você deixando ele não. Nem vai deixar aqui uma vida. Sai daí, criança, não tem nem que você chorar. Quer da cachorra, a gente quer se divertir. Pô, tu você xingou, véi. Ô, você não deve que eu tô gravando no canal já do YouTube, não, Você xingou que eu tô fazendo um canal aqui do YouTube, você já vai xingar. Eu vou arrumar nada pra você também, porra. Para, idiota. Para. Idiotice. Galerinha, hoje eu tô bagunçando. Primo. Você tá aqui na garagem, né? Eu já baguncei a cozinha. Então, cadê você, velho? Cadê você? Na garagem. Ai! Você vai ver, velho. Tá em cima de mim. Peraí. Alguém me ajuda a derrubar esse menino aqui? Eu sei. Davi, Eu ganhei de novo. tem um play aqui, velho. Gente. Toma! Vamos bater nele. Um idiotinho. Eu já tô metendo alguma coisa nele, velho. Ai. Para, David, matei. Mano, galerinha, estamos com a de bagunçar. Já depois de saber se você casa das coisinhas? Você sabe o quê? A casa das coisinhas, sua casa? A casa das coisinhas? Foi. Já? Coisinha? Foi. Foi de cachorro. Toma essa cachorro. Esse cachorro. Vou bater ele agora. Toma essa player. Vamos bater nele, primo. Eu que ganhei. Eu ganhei 2 partidas, não foi? Não sei. Eu sei. Tome, vá.
Tome, vai. Tome, vai. E Daniel? Toma. Vai. Eu. Toma. Eu bateu no cachorro. Vai, ele bateu em mim. Ele fez o cara de até cima de mim. Isso aí é uma lembrança boa de Itaí. Aí Cadê ele? Eu vou sair, meu filho, vou comprar um cachorro aqui pra mim. Jogo grande só tem eu e já esse cachorro aqui. Eu ganho dinheiro. Não. Cadê o nível? É onde? Jogar aqui. Não dá muito não. É onde? É onde, filho? Vai aí em cima. Sei. Foi aqui, perto. Já vai nisso, você vê. Aí, pronto. Inscrever. Já que não tô aí. Ele não tá aí. Vamos botar na liga dele até o tempo acabar. Vai, filho. Vai jogando, filho. Gente. E daí eu vou aqui, dar uma saída aqui no jogo, né? Aí. Não quero cachorro, mas não dá pra comprar. Vamos então junto. Vou usar com esse cachorro. Agora, o cachorro dela é skate. Eu nunca vi. Olha, eu vou aqui nesse modo aqui, ó. Nesse modo. Eu também. Toys, nesse modo. Peito. Mas não foi. Galera, não falou coisa feia. Coi. Não, você falou pé. Não tá indo. Sabe que quando você saiu já daquele mod. Gostei. Não tá nem pra de fora. Já vai bagunçando. Agora não vai bagunçar. Daí 24, Felipe. Aqui tem 3. A sala está cheia. Não, tem 3. A sala está cheia, não dá nada. Então tem uma porcaria de outro mod, né? No caso, mas desculpa aí, né, por ter falado isso aí. Isso aí. Vou criar meu mod e vai ser bacana. Meu mod vai ser... Tô no buchinga. Não, rapaz. Pô, vai te dar pra pagar com seu auxílio também, ó. Vai dar bagunçando. Se eu não me inscrever, rapaz, que diabo do caralho. Se eu deixar, eu falava. Eu só vi porque ele não tava ganhando, eu explicar um pouquinho. Aqui tem só uma pessoa, filho. Gente. Eu vou embora desse modo, mano. Esse modo é um lixo. Esse modo não presta. Lixo. Não tá, esqueci. Você vai me dar tudo de mim. Uma vez do boleto? Um boleto uma vez. Essa mesmo? Eu mando uma pra você. Onde é que nós é?
O nome é vamos logo isso. Esse aqui é o nome dele. Chega dia 22 a 23 de julho. Vai logo, Davi. Segunda-feira, terceira chega. Vamos ir, eu já tô entrando. Filho. Já não tá botando não. Irmão. Acho que não, já não tá botando não. Você comigo. Tá pago? Aqui, ó. Você não podia também. Eu queria já buscar a cama. Vamos aqui. Vamos aqui. Já o namorado da minha mãe já falou aqui. Já o namorado da minha mãe. Para! Quanto é? Anel. Viu um papel? Qual a cidade? Aí você, ó. Então outro cara. Vai mandar mensagem, Juninho. Não, ali só é da minha mãe. Eu mandei aqui falar. Vamos bagunçar aí? Comenta aí se o seu cachorro já foi bem na sua casa. Que é o que no seu cachorro já ficou no primeiro. Eu ganhei 50. Quando era bebê, tinha um cachorro, depois outro cachorro. Gente, eu vou ter um cachorro, porque minha mãe vai comprar, né, primo? Também você chorou. Foi mesmo. Eu gosto muito de cachorro. Todo mundo gosta. Vai ser você, viu? Eu já que gosto de miau, sabe? Então, Tem um lobo, véi. Tem um lobo. eu vi esse lobo. Eu tô no quarto. Sério, primo? Qual que tem um bocado de pessoa? Ai. Opa. Algum dia na conta? Meu vídeo agora? Quanto? 110 reais. Você tá me seguindo? Tô. Nem na caixa, nem nada. Aí. Gente, vou aqui deixar na descrição, né? Já o jogo. Sou eu, rapaz. Quando eu quero uma porra. Para de xingar! Ô! Deus é mais. E Davi, aí, como é que tá? pode empurrar. Beleza? Cadeirinha, já vi que tá ficando muito grande, então foi esse? Fui. Ai, peraí.